cruzamento do Doriva, não chega no Paulinho Boia. A bola fica lá do outro lado, pro Minho. Vinícius Quis, que golaço! Golaço! Vinícius Quis mandou no ângulo, acordou a coruja no gol do Jefferson. Vem levantamento para dentro da área, desvio! Tira, Camilo! Tá passando Guedes, Marquinhos adiantou demais, Vinícius Quis retoma. Caio Rangel.